Antes de começar o jogo, 15 minutos, eu começo a sentir o nervosismo. Os momentos que antecedem o jogo são de muito nervosismo. Um pouco assim. Antes posso sentir algum nervosismo, durante o jogo é conforme as coisas estiverem a correr. Quando o Porto joga, ou antes de jantar, ou depois de jantar, eu não consigo comer. Aquela ansiedade, aquele friozinho na barriga. Mas é mexer comigo e não consigo. Ou seja, nós queremos que chegue o jogo, mas depois vivemos aquilo assim de forma muito intensa, se sentimos nervosos. Quando é que eles jogam de alto risco, também é que é. Toda a gente sofre naquele momento. A adrenalina, é a felicidade. O futebol em si é um desporto altamente emotivo. As pessoas, com o sentimento das pessoas. Sou muito porém, vivo de Porto com o outro. Ora, onde normal. A equipa entra em campo, eu já estou a ferver. Bem, muito. Sou braços. Quando vou aos jogos é totalmente diferente. É como se a minha personalidade fosse completamente por água abaixo e tornasse-me noutra pessoa completamente diferente, totalmente o oposto do que eu sou no dia a dia. Sensações que eu tenho durante o dia, por exemplo, no jogo não tenho. Existe sempre uma pequena transformação quando se vai ao futebol. Simplesmente espetacular o ambiente, mas simplesmente espetacular. Eu adorava aquele ambiente. É indescritível. É de festa. O ambiente em si, o estádio. O estádio, que é um estádio mítico, as claques. Até que mesmo o próprio ambiente transmite-nos essa segurança de nos conseguirmos libertar. Sinto-me mais solto. Existe sempre no futebol a parte da catarse, não é? O fenómeno de nos transformarmos, de soltarmos aquilo que no dia a dia acumulamos. Totalmente outra pessoa. Eu perco a noção que aquilo é um grande jogo de futebol. Transformo. Naquele momento, eu sinto-me um diabo. Estás a ver? No momento do golo, só penso em, sei lá, partir tudo. Só o golo. Primeiro a alegria do golo. E depois, muitas vezes, o que é que aquele golo pode representar, não é? Nós explodimos, viver um jogo segundo a segundo e depois é que está a pessoa no fundo. Rebentou. Eu fico muito efusivo. Sinto-me como se fosse a pessoa mais feliz do mundo. É muito complicado. Tu só sentes que tens que partir tudo, estás a ver? Quando sentes que tens que partir tudo, tens que festejar, tens que berrar. E depois de tanta coisa cá dentro, depois tens que comer. Cada um reage à sua forma. É um momento de festejo efusivo que tu
nem sabes o que fazes, basicamente. Aquilo tudo básico que o ser humano tem, está ali tudo num jogo de futebol. É fantástico. Não há palavras para descrever.